Deveríamos ser feitos de letras, tê-las na pele, a deslizar pelos braços, pelas mãos. Nelas deveriam estar descritos pensamentos, sentimentos, memórias, ódios, desejos. As letras e as palavras deveriam cobrir todo o corpo e a olho nu deveriam revelar tudo aquilo que somos, todo o nosso potencial, todos os sonhos. Ao abrir os olhos, nelas deveriam estar escrito a pureza ou a crueldade do nosso ser. Se assim fosse, não deixaríamos para mais tarde as palavras que nos ficam na garganta, ou não entregaríamos ao universo, ou mesmo na mão de usurpadores, o destino do que nos atinge, para o bem ou para o mal. Preconceito é ignorância arrogante, presunçosa, violenta, hostil, sem compaixão. Homofobia é o conceito de aversão a homossexuais. Na prática, se manifestam como ódio e violências que são praticadas vitimando pessoas que pertencem ao grupo de orientação sexual da homossexualidade. Homossexualidade. Não, não é homossexualismo, não é lesbianismo e também não é opção sexual. A Organização Mundial de Saúde, OMS, no ano de 1993, retirou o termo homossexualismo do Catálogo Internacional de Doenças, CID. O sufixo -ismo caracteriza doença, anomalia, anormalidade. A homossexualidade é, portanto, uma forma natural de orientação sexual, uma variante da heterossexualidade presente em todas as sociedades humanas. Nascem homossexuais em uma grande metrópole, bem como na mais remota tribo indígena dos confins da Amazônia. O que para uns pode ser apenas uma simples questão de semântica ou gramática, para outros é uma questão de correção, qualidade, atributo do que é correto, ou seja, a diferença entre a discriminação, o preconceito e a dignidade. Essas palavras, termos, sabidamente incorretas, proposital ou equivocadamente empregadas, só fazem reforçar ainda mais os mitos e os estigmas criados e impostos ao longo da história pela cultura ocidental judaico-cristã, heteronormativa e sexista. Do ponto de vista da ciência, a homossexualidade é algo natural e existe entre humanos e não humanos, como leões, zebras, elefantes e etc. Não existe nenhum registro na literatura científica que comprove a cura da homossexualidade. Esses estigmas de infâmia e de doença ligados à homossexualidade precisam ser vencidos. E que arma melhor para isso do que a informação, a educação, a oportunidade de rever conceitos, palavras e atitudes? Em 1999, o Conselho Federal de Psicologia no Brasil publica a portaria 01/99, onde o psicólogo está sujeito à sanção caso direcione sua prática para a cura da homossexualidade. É fato que no Brasil, homossexuais, bissexuais, heterossexuais, em sua grande maioria, não possuem nenhum preparo educacional, cultural e social para falar da homossexualidade e da diversidade nela existente. Até o momento não se possui 1 milhão de assinaturas que depende do registro do CPF para pressionar a aprovação da PLC 122/6, que tramita sem aprovação por conta de políticos que foram eleitos para defender interesses de facções religiosas. No tocante à política, é vergonhoso constatar que no Brasil, sendo um país laico, existe políticos que se elegem para defender dogmas litúrgicos, usando da ignorância de alguns. Dizem ser o cidadão fora de condição religiosa um pecador de uma atitude antinatural. E por conta de um conceito religioso, impedem a criminalização da homofobia, um preconceito que se manifesta de forma, repito, arrogante, hostil, violenta, sem compaixão. Somos todos responsáveis pela luta por direitos civis igualitários. Dessa forma, toda e qualquer submissão às práticas homofóbicas é uma forma de endossá-las.
Acabar com o preconceito e exercer plenamente a cidadania são tarefas diárias de todos nós para que, ao menos, a distância entre o passo à frente e o passo atrás não custe a vida de alguns. A partir do próximo mês, a mídia nos veículos de comunicação, empresários e governantes se mobilizarão para usufruir dos milhões de reais que as manifestações gays movimentam no Brasil. Mesmo sendo uma manifestação pacífica, alimentada pela alegria do direito de protesto e reivindicação, não participe como se estivesse em um carnaval. Se posicione como cidadão que tem família, que trabalha, que paga impostos. Assine o manifesto. Se informe a respeito das reivindicações de direitos civis e cidadania. Homossexualidade não é doença, não é desvio de conduta psicológica, logo não é opção. Dogmas religiosos conceituados por determinadas religiões como pecado não pode ser argumento para impedir a legislação da criminalização da homofobia. Exterminar preconceito e discriminações dessa envergadura é condição sine qua non para a socialização e humanização da nação brasileira. Em pleno século XXI, a cada 3 dias, um gay é brutalmente assassinado no Brasil. Este banho de violência tem que acabar. Até hoje os cientistas discutem como a vida começou, se a opção sexual é definida pela genética. Até hoje os cientistas discutem como a vida começou, se a orientação sexual é definida pela genética. O canal que liga você. Como leigo, não. Agora, eu acho que é pecado. Eu acho que é, não é natural. E acho que tem o direito de expressar. Mas por que não é natural se é uma coisa... não é uma, você fala como se fosse uma opção. Eu acho que eu vou ser homossexual. Estou gostando desse negócio aí. É bom porque eu vou sofrer muito, vou ser um pária na sociedade. Dizem que não há mais preconceito. Mas há... É o que eu quero, sou masoquista, quero sofrer mesmo. O princípio de que o homossexualismo é uma coisa genética, as pessoas não, nascem não é assim. Necessariamente genética. Ou que as pessoas nascem assim. Ou nascem ou não nascem. Ou que seja uma opção. A pois pessoa é. Chega assim, vou virar viado. O que é que a igreja tem a ver com isso? Por que que o sujeito é mais pecador por causa de uma opção sua? Não. Eu não vejo qual é o pecado, já que não interfere na sua salvação. Eu não vejo ninguém no céu barrando a entrada de uma pessoa. Não, você é viado, vai pro inferno. Eu não consigo ver isso, dada inclusive a generosidade. E, quer dizer, você como cristão sabe que, pelo menos para mim, a coisa mais forte que existe no cristianismo é o perdão imediato. Não, Jô, eu, né? Então, eu acho que... Bom, aí é uma questão de consciência, eu respeito a sua opinião e espero que você respeite a minha também. Claro que sim. Eu acho que numa democracia como a que vivemos no Brasil, as pessoas têm opções. Heterossexual. Outros são homossexuais. Outros então, são as duas coisas. Outros são as duas coisas. E a gente tem que encontrar uma convivência respeitosa. Agora, você tem uma fé no Brasil, tanto católica como evangélica. E para essas pessoas, como para mim também, o homossexualismo não é uma coisa com que as pessoas nascem. Pode ser uma tendência. Como as pessoas têm tendência à violência. Não, mas eu acabei de falar, mesmo que não nasça. Mas você não deixa mesmo eu falar. Que não nasça. Desculpa, por favor. Não é possível. Então... Portanto. Canção Instrumental Humanity, poema Revelações, Madalena Palma. Citações, coletânea do perfil BF Offline por Catarina Rosa. Coluna PLC 122/6 já. Blog A Voz de Mila.